O livro sagrado Bhagavad Gita diz o seguinte: através de nossas ações, podemos ficar presos a esse mundo, mas ela também tem o poder de nos libertar. Mas será que é possível ter uma vida espiritual conciliada à vida material? Sim, é possível percorrer um caminho espiritual enquanto realizamos as diversas atividades do dia a dia, através de um sistema prático chamado Karma Yoga, a Yoga da Ação Correta, que será o tema de nossa próxima aula, que irá abordar também como transformar teoria em prática, crença em realização, qual é o grande segredo da ação, a importância de termos um propósito de vida, como servir ao nosso semelhante com amor. O amor é apenas um sentimento? Vejamos o que o apóstolo Paulo disse em sua carta aos Coríntios. O amor é paciente, é bom, não é invejoso, não busca seus interesses, se alegra com a justiça, não se comporta inconvenientemente. O amor tudo suporta, descrevendo assim um amor prático, expressado através do nosso comportamento, que pode ser resumido como: o amor é o que o amor faz. Saiba mais participando de nossa próxima aula, Karma Yoga, a união com Deus através da conduta reta. Todos são bem-vindos.